Seja bem-vindo a 2022, nosso canal Tarô de Luz. Agradece a sua presença. Meu nome é Marisa e vamos caminhar neste novo ano que se inicia. Bem, se você tem Sol, tem Lua, Vênus, Ascendente, Descendente ou alguma casa no seu mapa astrológico sob o signo de Libra, esse vídeo é para você. Nosso primeiro vídeo do ano, um vídeo mais completo. Eu espero, né, que você goste, que você fique até o final, porque nós vamos ter tarô dos orixás, nós vamos ter tarô fitoenergético para prescrever aquele banho, aquele chá que vai te harmonizar. O nosso tarô das bruxinhas, dando um conselho para você, e o famigerado baralho cigano com todas as fofocas do astral. Então, fica até o final. Dá um joinha, se inscreve, toca o sininho. Vamos nós, dá aquela força para o nosso canal, não é isso? Então vamos começar, que vocês sabem que eu sou objetiva, não enrolo. Vamos lá, tarô dos orixás, energia geral, para este vídeo que é atemporal, tá? Sendo gravado em 11 de janeiro, mas válido para o momento em que você abrir este vídeo, deve ter alguma coisa aqui para você. E o que não ressoar, você entrega para o universo. Bem, caiu a linda carta de Oxalá, Oxaguiã. Eita! Essa carta indica uma certa teimosia por parte de vocês, librianos. Pequenas brigas e que é necessário completar tarefas do que deixá-las inacabadas, principalmente aquilo que você não terminou em 2021. Nós precisamos terminar o ano sem deixar rabos para trás, sem deixar karma, sem deixar energia parada. Então, tenha força para terminar, para construir. Controle sua imaturidade, sua curiosidade, não arrume confusão, tá bom? Porque o Oxaguiã é o Oxalá mais jovem, então ele está naquele ímpeto, aquela energia de juventude, de afrontar, de teimar, de fazer birra. Então, presta atenção. Para você não entrar nessa vibe e começar o ano sem discussões, sem maiores problemas, tá? Porque a energia que vai estar circulando é essa. Mas você não precisa estar aceitando. Pega a parte que ele aconselha você a acabar aquilo que você deixou aí, foi empurrando de barriga, né? Foi deixando, deixando, deixando. Tá na hora de finalizar. Vamos ver. Conselho do tarô fitoenergético, quais as ervas que ele traz para você se harmonizar, se equilibrar e evitar esses confrontos, tá bem? Então vamos nós. Tarô fitoenergético para librianos e librianas, centelhas de luz em evolução. Vamos ver. Opa, caiu uma. Mais que vem. Cidreira. Já tinha ca caído a caatinga de mulato. Gratidão. Gente, depois eu deixo tudo na descrição do vídeo, tá? O nome das ervas. A caatinga de mulato atuando no primeiro chakra, então pode tomar banho de assento, é para você ser mais realista e ter força para reagir diante dos problemas e das dificuldades que você tem que superar. O capim-cidreira age em todos os chakras, então vem em forma de banho também, para eliminar a ansiedade, o nervosismo e ter aquele sono revigorante. Pode também tomar um chazinho, tá? Gente, quais os dias da semana? Em uma semana, você toma a caatinga de mulata numa quinta-feira.
Na outra semana, você faz a cidreira no sábado, tá? Nunca dois banhos na mesma semana. Principalmente quando são ervas assim de aroma muito forte, pode dar interferência. A calêndula, eu recomendo o óleo de calêndula, tá? Ou alguma loção que você possa passar no corpo de calêndula. Vai elevar a frequência de pensamentos, encontrar a tua missão pessoal. Inclusive, eu recomendo que o óleo seja passado aqui, ó. No terceiro olho. E é baratinho, se encontra em várias farmácias. Vamos ver qual é o conselho do tarô das bruxinhas para você, Libriano, Libriana, tá aí comigo nessa jornada evolutiva e que eu tenho certeza que em 2022 a gente vai crescer muito, mas muito mesmo. Vamos nós. Já veio carta, gente. Olha só que carta podre de poderosa que é o Rei de Espadas. Esse rei diz que você é uma pessoa que está capaz de influenciar, né? Quem está ao seu lado. Vai estar com o dom de discussão aflorado, querendo impor seus pontos de vista, suas ideias diversas. Mas olha, eu aconselho você, cuidado ao falar, porque às vezes você fala com tanta convicção e às vezes é tão impositivo no falar que acaba ofendendo quem está do teu lado. Então, cuidado com a fala do Rei de Espadas, tá? Eu vejo também uma pessoa muito importante no seu rol de amigos ou próximo a você na família. Que é uma pessoa que ela é exemplo de coragem, persistência, sabe? É uma pessoa em quem você se espelha. É como se você olhasse para ela e dissesse: olha, quero ser igual fulano, sabe? E isso vai te ajudar a se posicionar na vida. Cuide muito do seu emocional. Ele tá meio vazio, sabe? Fraco, vulnerável, porque você investe muito no intelecto, no mental. E isso tá tirando a sua naturalidade. Você não tá sabendo como lidar com situações imprevistas. Então, cuidado com essa sensação que você sabe tudo, que você é superior, que isso tá te atrapalhando nas decisões, tá? Então, são questões que vão chegar para você e tem que resolver, mas precisa equilibrar o lado emocional também, tá? Na vida amorosa, é muito provável que você tenha um comportamento muito racional diante do companheiro e da companheira. E isso é visto de forma preocupante pelo outro, porque ele não se sente amado. Ele acha que você não tá nem aí para ele, nem tá chegando. Então, gente, tá faltando aquele que é mais, aquele romantismo, aquele dizer eu te amo, você é importante, aqueles momentinhos que só os dois sabem, assistir um filme de mão dada, sabe? Tá faltando esses detalhes que enriquecem a vida dois. Então você tá meio que muito frio, sabe? Muito assim, levando a vida, tipo, ah, só eu tenho problema, o outro que se lasque. E eu te falo, essa sua postura tá dificultando até você encontrar alguém se você tá sozinho. Essa tua vida deixa me levar, a vida leva eu, vida de Zeca Pagodinho, não tá dando muito certo. As pessoas até pensam em se aproximar de você, mas quando vem essa sua postura diante do amor, até desistem, a pessoa fica, não sabe qual é a música que você tá tocando, né? Meu amor, quando se fala de trabalho e de finanças, essa carta fala muito assim que estão impondo opiniões e você quer pôr a sua. Então, se esse rei de espadas é o seu chefe ou superior, tá mostrando que você tem uma necessidade de aprender a lidar com hierarquia, saber aceitar opiniões mesmo que elas te incomodem. Não tem jeito, tá? Não tem
outro jeito aqui, porque a pessoa acima de você é o que é, acabou o assunto. Agora, se você está desempregado, você tem que investir em aperfeiçoamento e mostrar a sua capacidade na hora de procurar a tão sonhada vaga. Só não fica mostrando muita superioridade, porque isso assusta as pessoas. Então, tá dada a dica aí para você, né? Seguir. Vamos ao temido baralho cigano. Vou abrir uma mini mesa real. Aguenta aí, meu amor, porque lá vem chumbo, né? Vocês já sabem como é. Baralho cigano fala tudo, até a cor da cueca do Napoleão. Então, vamos nós, né? Era aí que deu um crepe aqui nas cartas. Pronto. Já arrumei o baralho. Embaralhando para cair aqui uma mini mesa real para a gente trabalhar em paz. Vou contar tudo, não se preocupem. Eu ainda vou ser rica para comprar aquelas câmeras. Pega eu jogando, pega as cartas, pega tudo. No momento, o que a gente dispõe é do notebook somente, tá? Mas vamos ver 2022. O universo proverá e a gente terá um equipamento melhor. Ah! Eu acredito. Forças do universo. Pronto. Gente, energia central do jogo de vocês. Olha quem veio. Carta dos caminhos, carta de número 22. Ou seja, é uma carta de decisões e de escolhas em que o universo pede que você entregue a tua melhor energia, para que em troca você também receba energias positivas, porque surgirão eventualidades onde você vai ter que usar da sabedoria da sua evolução para fazer uma escolha consciente e não hesitar em ser feliz, tá? Ela tem um lado negativo, que às vezes essa tua sede de viver, esse teu jeito impetuoso atropela as pessoas, causa encrenca. Prudência, meu amor, prudência, calma, respira, ó. E essa imprudência pode te levar a fazer escolhas erradas. Então, vamos com calma, porque o santo é de barro, né? O andor pode virar e aí a coisa vai complicar. Na vida amorosa, você deve se dedicar ao companheiro. Aquilo que eu falei lá atrás é amar e ser amado com respeito, com confiança, com companheirismo, sendo cúmplice da outra pessoa. E se você tá sozinho, gente, essa carta diz que tem alguém mais próximo do que você pensa aí. É como eu falei, tem gente te observando, mas tem medo de chegar. Por conta dessa individualidade que você passa, tipo assim, eu não preciso de ninguém mesmo, eu não quero ninguém na minha vida, mas no fundo quer, né? Mas faz aquela cara de paisagem, tipo assim, eu me basto, eu sou eu, você é você. Então, tá difícil da pessoa chegar, né? No trabalho, simboliza investimento, sucesso na área profissional, né? Bons ventos, caminhos abertos a teu favor e um reconhecimento que você sempre desejou. E os desempregados, como eu falei, né, mostrando a capacidade, pode surgir uma oportunidade. Então, essa carta aqui, gente, é a Rainha de Ouros. Ela traz boas promessas para a sua vida, recompensas de tudo que você fez até agora. Então, não demore para tomar decisão, sabe? Vamos agir, vamos ter coragem numa luta. Você é batalhador, vai ficar tudo bem. O fundo do baralho de vocês veio com a carta do Caixão. E aqui fala de mudanças, de escolhas que devem ser feitas, porque chegou num ponto que você está num beco sem saída. Ou escolhe. Então, se você quer melhorar de vida, vai ter que fazer essa escolha sim. O que que vem em volta?
À esquerda veio a carta do livro. Geralmente são papéis, documentos, e aqui fala de novas escolhas profissionais. Talvez alguns de vocês tenham que mudar o rumo, mudar de empresa. Vai ser uma revelação, uma surpresa para você, mas tenha certeza que é uma surpresa muito boa. À direita veio a magnífica carta do Sol. E o Sol fala que esse grande acontecimento que está por vir vai te trazer tanto sucesso e estabilidade como você nunca pensou antes. Embaixo veio a carta da criança. E aqui fala que muitas vezes a sua imaturidade, a sua ingenuidade pode causar problemas, porque você não tem a maldade que os outros têm. Carta das montanhas, da montanha, né? A carta de número 21. Vem falando para você dessa coisa de você. Como eu vou falar aqui? Você tem que procurar o seu eu. Tem questões que você já sabe a resposta, mas você está tendo dificuldade, você não quer enxergar a realidade. Parece até que você está se negando a essa mudança. Coisa estranha isso, né? É a tal teimosia. As nuvens veio no canto inferior esquerdo. Essa sua indecisão, essa dificuldade vem da sua confusão mental, muito estresse, muita gente na sua orelha. Eu aconselho fazer meditação, tá? Acende uma vela, medita, se acalma e, se preciso for, faça até uma limpeza de aura aí, acessa meu WhatsApp. O urso fala para você de alguns librianos divididos na vida amorosa, porque está aparecendo uma nova paixão, o casamento não vai muito bem. Cuidado com as escolhas egoístas, para depois não dizer, ai, eu adquiri karma e ela nem me avisou. Primeiro termina um relacionamento, depois começa outro, tá bem? Nada de triângulo. O cachorro. Eu vejo uma amizade que faz toda a diferença na sua vida, que abre seus caminhos, uma pessoa a quem você pode pedir opinião, porque ela sempre vai te ajudar a tomar a posição correta, talvez seja aquela pessoa em quem você se espelha, que eu vi lá no tarô. Carta dos Peixes. Dizendo para você que os caminhos estão abertos para prosperidade, que vai haver uma entrada de dinheiro aí na sua vida. Então, vamos ficar espertos. Se eu olhar a coluna do lado esquerdo, eu tenho como energia central essa carta, que ela é meio escura, mas vou tentar aproximar, tá? É a carta dos livros. É uma carta que fala em estudos, em papéis, em documentos, em assinaturas, que você deve guardar segredo, que por mais que esteja complicado, tudo vai clarear, tudo virá à tona, mas o importante é que você feche a boquinha quanto aos seus projetos. Quando eu olho ela com o fundo do baralho, que é o caixão, eu vejo uma mudança na área profissional de novo. Ou na área educacional. Talvez você esteja no curso errado. Abre o olho, menino. Não faça aquilo que você não gosta. Carta das nuvens. Eu vejo que no momento alguns de vocês estão numa área profissional que vocês estão inseguros, confusos, não têm certeza se querem continuar. Então, para, respira e reavalia isso, tá bom? O importante é a gente ser feliz, seja no amor ou na profissão, que a gente seja feliz e bem-sucedido. E o peixe fala de investimento nos estudos, sucesso no dinheiro, se você usar a sua sabedoria. Na linha inferior, vocês têm como carta central a carta da criança. E a mensagem que ela traz, a energia que vem para você, Libriano, Libriana,
Permita que o teu lado infantil te guie em alguns momentos da tua vida. Às vezes você está adiando objetivos que você tem medo de errar, medo de tropeçar. Criança cai, rala, limpa, chora um pouquinho, volta a sorrir, volta a brincar. E está faltando isso em você, sabe? Perder esse medo de se arriscar, esse medo de ser feliz. Isso tem que passar, sabe? Está levando a vida com muita seriedade. Então, assim, está procurando algo na tua vida amorosa, na tua vida profissional? Invista, siga a tua intuição, abra sua mente, seja criativo. Porque com a mente aberta, você vai conseguir ver que os assuntos que estão aí parados vão começar a andar. Você vai encontrar a melhor resposta para o que você quer. Essa carta pede que você tenha cuidado com os excessos, tá? Excesso de gasto, excesso de maturidade. Lembre-se que você tem responsabilidades e não são poucas. Não dá para esquecer, tá? Na área do amor, ela vem aqui acompanhada, né, falando que os problemas dos relacionamentos são brigas por coisas pequenas. É pura infantilidade, maturidade. Então, assim, e tome cuidado, porque às vezes também a briga do teu relacionamento é por causa das amigas. É as fofoca, é os diz que me diz que é o olho gordo. Então, presta atenção. Para quem tá sozinho, esse teu arzinho carismático, todo assim, né, meloso, pode atrair um amor novo na sua vida, certo? Na esquerda da criança veio, deixa eu primeiro pegar o fundo do baralho, que é a carta do caixão. E quando as duas se conversam, eu digo a você que é o fim da irresponsabilidade para alguns librianos. Tá? Que vocês devem tomar tento, com os pés no chão. Quem está gestante deve tomar cuidado com a sua gestação, pode ter algum probleminha aí, vem alertando para você mudar seus hábitos. À esquerda vem a carta das nuvens. E aqui fala de preocupação com pessoas da família, pessoas próximas, principalmente com uma criança que tem muita falta de atenção. E a minha sugestão aí é você usar no quarto dessa criança essência de tangerina ou de laranja doce, pingue umas gotinhas no travesseiro, use o difusor, você vai ver como é que ela fica muito mais atenta, tá bom? À direita veio a carta do cachorro. E aí eu digo para você de uma amizade, de uma pessoa sincera, sabe? Uma pessoa que gosta muito de você, que lhe dá bons conselhos, que lhe auxilia nos momentos difíceis da vida. E alguns amigos da infância retornando para o seu círculo de amizade. Olha que legal. Vamos lá. Na linha de cima, vocês têm a carta da montanha, que nos oráculos de matriz africana representa o orixá Xangô, que são as dificuldades, mas também a carta da justiça. É a carta que tem desafios, mas você consegue. É uma carta positiva de que algo vai mudar no teu setor de trabalho, de finanças, que você vai ser reconhecido, pode ser alguma recompensa. Então, assim, deseja mudar de cargo, subir na empresa? Olha, pode ser esse o seu momento. Tá desempregado? É só ter mais atenção, colocar as coisas que você sabe fazer. Então, uma carta que anuncia grandes desafios, mas ao mesmo tempo que você vai se manter firme e vai vencer. Quando eu olho no fundo do baralho, que é a carta do caixão, eu digo para você de uma mudança que vai acontecer se você conseguir se conectar e encontrar uma solução sábia para esse problema, tá bom? À esquerda dela vem a carta dos peixes. Tá visitando a gente aqui, a Lilith. Estão ouvindo um miado aí? E ela quer vir jogar baralho, né? Então, a carta dos peixes. Muitos de vocês estão buscando uma prosperidade que nunca chega. O que foi, Lilith? Os desafios financeiros, mas também porque vocês gastam naquilo que não deve. Carta do urso. Carta do urso à direita, dizendo para vocês. E a personalidade forte de vocês às vezes causa problemas, né? Eu já falei, tem que moderar. Lilith,
Venha, minha filha. Ela quer aparecer, gente. Só pode. Que foi, mãe? Vem cá. Gente, essa é a Lilith. Que tá miando. Por quê? Porque eu sou gato de bruxa. Eu gosto de jogar batalho. Quando ela sobe aqui, é só carta que voa, né, Lilith? Dá um miado lá pro povo. Fala para eles. Oi. Tudo bem? Bem-vindo ao Tarô de Luz. Olha lá, Lilith. Agora ela quer descer. É assim, nunca tem sossego essa gatinha. Mas está sempre perto de mim. Vamos lá. Carta do Sol como energia central, né? Essa carta maravilhosa. É uma carta que tudo ilumina, prospera, abençoa, corta o mal da vida de vocês. Uma carta assim que, bem dizer, vem trazer um período de recuperação, de você aquecer teu coração, de você acreditar em si mesmo, de criar novas formas de fazer, seja no amor, na saúde, nas finanças, nas amizades, sabe? Reformular a forma como você vive. Quando eu olho ela com o fundo do baralho, que é a carta. Deixa eu centralizar aqui, gente. Que é a carta do caixão. O que que o baralho está dizendo? Que você tem que se renovar. Você está muito desanimado, sabe? Com pouca energia. Meu filho, o sol está brilhando na sua vida. Acorda. Vamos lá, menino e menina. Embaixo dele veio a carta do cachorro, dizendo de relações que valem a pena, amizades que você tem, que são pessoas boas, para quem você pode pedir conselho e realmente poder se espelhar nessa pessoa, né? Carta do urso, dizendo do reconhecimento profissional, de uma prosperidade chegando, mas o urso também alerta para uma maldade evidente, uma pessoa que está aí perto de você só para ver o que consegue colher, o que consegue fazer, ou tentar roubar seu lugar, ou ser igual a você, mas está aí só de, ó, zoião. Então, presta atenção, porque você é esperto, tem intuição e sabe de quem eu estou falando. Bem, meninos e meninas, librianos e librianas, eu espero que este vídeo tenha acrescentado algo, tenha dado alertas e lhe faça acordar, pôr os pezinhos no chão. Porque já começamos 2022 e daqui a pouco é meio do ano e é final do ano e vamos que vamos. Me acompanha, porque eu vou começar a falar sobre espiritualidade, sobre evolução. E aí sim, aí nós vamos trabalhar forte essa questão de crescermos juntos, de evoluirmos para chegar em 2022, ó, todo mundo brilhando, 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 só luzinha. Grande beijo, que Deus, as forças de luz e do bem nos abençoe. Gratidão, gratidão, gratidão.